Rainha do céu, alegrai-vos, aleluia, porque aquele que merecestes trazer em vosso ventre, aleluia, ressuscitou como disse, aleluia. Rogai a Deus por nós, aleluia. Alegrai-vos e exultai ó Virgem Maria, aleluia, porque o Senhor ressuscitou verdadeiramente, aleluia. Oremos. Ó Deus, que vos dignastes alegrar o mundo com a ressurreição do vosso filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Concedei-nos, vos suplicamos, a graça de alcançarmos, pela intercessão da Virgem Maria, sua mãe, a glória da vida eterna. Pelo mesmo Cristo, nosso Senhor. Amém. Irmãos e irmãs, no próximo domingo celebraremos a festa de Pentecostes, o dia do Espírito Santo por excelência. O Espírito Santo na abundância dos seus dons, tal como foi dado aos apóstolos reunidos com Maria, mãe de Jesus e nossa mãe, naquele primeiro Pentecostes, quer inundar hoje a todos nós para que possamos viver na luz e na graça de Deus. Pentecostes, na visão bíblica, é oposição à Torre de Babel, Gênesis 11. Em Babel, os povos se desentenderam e não foram capazes de continuar o projeto. A razão bíblica era mostrar que esses homens queriam agir sem Deus e contra Deus. Daí a confusão, a dispersão. Pentecostes é a realização do plano de Deus, um plano de unidade, de amor, onde todos se entendem pela vinda do Espírito Santo. Em Pentecostes, a igreja torna-se missionária e se difunde em todos os povos, línguas e culturas. O Espírito Santo é uma pessoa presente que irá consolar e animar o projeto que Jesus veio trazer, o projeto de salvação. A fé no Espírito Santo, formulada pela igreja como Senhor que dá a vida procede do Pai, é adorado e glorificado juntamente com o Pai e o Filho. Ele que falou por meio dos profetas está contida nas mensagens do Novo Testamento e promulgada dogmaticamente pelo Concílio de Constantinopla no ano 381. O cristianismo afirma, portanto, um monoteísmo trinitário Deus que é Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo. A presença do Espírito Santo continua a ser fecunda, porque é para a Igreja sopro vital e ordem da nova criação portador do dom divino da paz, construtor da unidade na pluralidade dos carismas, destruidor da divisão, do fechamento, do egoísmo e da incomunicabilidade. Fundamento da fé, certeza de que Jesus é o Senhor, gerador de homens e mulheres novos, transformados por dentro a partir da comunhão. Radicados nestas verdades da fé, devemos imitar a comunidade primitiva, abandonando todo medo, abrindo as portas para recebermos em profundidade a paz que vem do coração do nosso Deus. E assim sermos fermento de transformação vigorosa da pessoa e da sociedade, sentindo que Pentecostes é a força perene capaz de renovar toda a face da Terra. Vinde Espírito Santo. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.